Pode cumprimentar ele e sair. Pois é, olá, o nosso anfitrião de hoje é um exemplo em vários sentidos. Exemplo de pessoa perseverante, pessoa que seguiu um sonho, realizou esse sonho. Pessoa que é um exemplo, né, como cidadão, como santamarense, como desportista. E eu vou até o final do programa, vou dizer que ele é exemplo de tudo. Cláudio Zapp, que é uma das pessoas que me inspiraram muito. Se eu estou na comunicação, muita coisa deve ser o Cláudio Zapp, porque desde que cheguei em Santa Maria, costumava consultar a Rádio Mimbuí. E os melhores programas da Rádio Mimbuí era o Cláudio Zapp que apresentava com o Mimbuí a ponto de sucesso, que eu não perdia um, né? Cláudio Zapp, radialista, nasceu para ser radialista mesmo, Zapp? Realmente, eu desde o início, vamos assim dizer, quando começa a querer te projetar se alguma coisa, lá pelos 12, 13 anos, eu realmente passei a querer ser radialista. Antes, um pouquinho, de tanto ver os ônibus indo para a serra, né? E eu queria ser motorista de ônibus, mas isso lá pelos 8, 10, aquela brincadeira que a gente tem de criança, né? Mas lá pelos 12 anos eu comecei a pensar em ser radialista e pegava o Correio do Povo, que era grande, te lembra, né? E ficava lendo as notícias que nem o pessoal da Rádio Guaíba. Né? Então comecei ali a ler as notícias para mim mesmo. Mas era a Rádio Mimbuí, a pioneira no interior do estado, 5 kW, o cara pegava longe aquela rádio. Pegava longe. Eu me lembro que vocês aqui eram meio assim, astros da comunicação, né, Zapp? A gente passava na rua, o Cláudio Zapp, ó, o João Gilberto, ó, fulano, né, o Hugo Silveira Lopes, aquela história toda. Como é que era fazer rádio naquela época? Tinha que fazer esses primórdios que depois transformou Santa Maria e levou o conceito. A gente, no Rio de Janeiro, quando morava, falava-se da Rádio Mimbuí, por exemplo. Como sabia que existia Rádio Mimbuí em Santa Maria? É o seguinte, tu lembras que naqueles tempos, veículo de comunicação era o rádio. Porque nós não tínhamos televisão aberta, hoje nós temos mais de 100 canais de televisão, entre as fechadas e as abertas. Não tinha, só tinha o rádio. Então o rádio era realmente o espetáculo de todo mundo. Tanto que, tu has de saber, por exemplo, se a Globo tem hoje essas novelas que fanatizam as pessoas, que ficam aguardando a cada dia aquele capítulo, isso era feito por quem? Pelo único veículo que tinha, que era o rádio. Eu conheci diversas e diversas pessoas, isso deveria ter milhares no Brasil, que acompanhavam as novelas não só pela Rádio Farroupilha, que era especialista em novela, mas a Rádio Nacional do Rio de Janeiro, eram rádios enormes, sintonizados em onda curta. E à noite, eu acho que a novela era O Direito de Nascer, né? Eu acho que era. O pessoal escutava, mas pelo Brasil inteiro. Então o rádio fazia esse papel que a televisão faz hoje, fazia o papel dele, fazia de tudo um pouco. Era o único veículo de comunicação com acesso a todo mundo. E vocês uniam a cidade, porque vocês tinham programas, vários programas de auditório. A gurizada de hoje não sabe, isso que me irrita um pouco, essa gurizada não sabe a questão de histórica. Mas Santa Maria teve um rádio assim, ativo, com vários programas de auditório que vocês tinham na Rádio Mimbuí. Até a rádio novela tinha, né? Domingo tinha dois ou três. Saulo Dalfolo? Isso, né? Tinha dois ou três programas de auditório na Rádio Mimbuí. Tinha. Rodei na Querência. O Vovô Joaquim. Tinha o Ranchinho Belachão com o Santinho, etc, etc, etc. O Santinho, né? É o santo que não é santo? Me lembro toda essa alcunha. Tinha o programa do Hugo Silveira Lopes, de Calouros. Silveira Lopes também, de Calouros, né? Você tinha consciência que estava mexendo com a cidade, com tudo isso, Tiago? Não, isso a gente tinha consciência, porque aquilo que tu dizias, por exemplo, hoje o rádio não tem audiência à noite que tinha naquele tempo, né, Jair Alain? À noite, o pessoal é mais voltado para a televisão, ainda que o rádio continue com grande importância. Mas aquilo que tu dizia no rádio à noite, e o rádio à noite era nobre, como é a televisão hoje à noite, né? O rádio naquele tempo, com programas à noite, que você dizia no outro dia, eu te escutei, tu fez isso, tu perguntou isso e tal, né? Era uma sintonia fantástica do rádio. É verdade, e vocês tinham dois grandes jornais, um da manhã e outro meio-dia. A gente não perdia aquele programa, né? Aqueles programas que vocês faziam de notícias. Eu me lembro até a música que abria, que era o Carme de Bichet.
Eu lembro tudo isso aí. E o Amy Mbuia, ponto de sucesso, que a gente não perdia os domingos, que era campeão da audiência, que tu apresentava, né? Eram as 12 músicas de maior sucesso da semana, né? Sim. E era domingos das 13 às 14 horas. E Mbuia aponta o sucesso. E você, tu não ficou nisso, né, Zá? Porque além da questão, tu também foi um cara que, vamos dizer assim, profissionalizou a propaganda de Santa Maria, criando a primeira agência publicitária aqui, né? Eu comecei com aquilo que eu amava e que eu amo até hoje, que era o microfone. Né? Bom, e aí, pouco tempo depois, além de desempenhar as tarefas no microfone, como locutor comercial, como locutor esportivo, tive o prazer de narrar sem parar durante 50 anos. 50 anos. Eu era tão apaixonado por narrar futebol, uhum, que quando eu adquiri uma parte da Rádio Guaratã, eu digo, agora terminou a minha carreira de narrador esportivo. Eu adorava e eu achava que eu ia ter oportunidade numa rádio da capital. Sim. Né? Eu achava. Aí foi embora para o Rio de Janeiro o cara que fazia dupla com o Pedro Ernesto, que naquele tempo à noite quem dominava era a Rádio Farroupilha, que ela tinha a frequência que hoje tem a Gaúcha, tu sabes, né? É verdade. É, então aí vagou na Farroupilha para alguém acompanhar o Pedro Ernesto. E eles começaram entre eles a perguntar quem é que poderia ser. E quando eles vinham narrar por aqui pela região, eles escutavam eu narrando na Guaratã. Eu tinha comprado uma parte da Rádio Guaratã. Daí me ligou o Marne Barcelos, disse, olha, você não quer mandar umas fitas aqui para a gente dar uma escutada? Estão pensando. E eu não disse para ele que era proprietário da rádio, né? Uhum. E porque eu tinha esse desejo de que alguém valorizasse meu trabalho de narrador. Aí, disse, não, mando as fitas e tal. Dali a 30 minutos, ligou o Marne Barcelos. Lembra do Marne? Sim, sim. Foi um nome fantástico no microfone. Zap, tu não consegue fazer uma narração no telefone mesmo para nós gravar aqui? Faço. Então não vou ter que passar para o cara da técnica lá. E aí gravei ali uns minutinhos, de brincadeira, né? E ele disse, vem domingo aqui narrar o jogo do Internacional com o Bangu, domingo de manhã. Aí fiquei 6 meses narrando na Farroupilha, fazia a dupla com o Pedro Ernesto, Bernardinho. Mas não aguentei, porque como eu estava já dirigindo a Guaratã, o que, que eu fazia? Eles souberam daí disso, eu digo, olha, mas tem uma coisa, eu posso ir aonde vocês me escalarem, uhum, que era para realizar o sonho. Sim. Aí me escalava em Caxias, Rio Grande e tal, e eu terminava lá e vim embora trabalhar na Guaratã, né? E aí fiquei 6 meses, só que daí não aguentei mais, daí pedi demissão, realizei meu sonho também nessa parte. Mas tu tinha um sonho, né, Zap? O teu sonho aí, era ser dono de rádio, né? Não, eu tinha assim, o sonho era microfone, uhum, mas daí eu comecei a querer ter uma emissora de rádio. E como é que eu vou ter uma emissora de rádio? Porque eu sou filho de ferroviário. A gente não tinha condições financeiras. Aí o que, que eu pensei? Eu e o Paulo Gilberto nos reunimos e fizemos a primeira agência de publicidade de Santa Maria, que foi a Gilp Publicidade Limitada, eu e o Paulo Gilberto Oia. E o objetivo era aí vender publicidade para todos os veículos de comunicação. Tinha na época e dali a pouco tempo vinha a RBS TV. E o meu objetivo era juntar todo o dinheiro que eu podia para um dia, quem sabe, ter uma entrada para buscar uma emissora de rádio. Aí, quando eu já estava assim com uma condição pequena, mas possível, eu disse, bom, agora eu vou tentar uma rádio dessas que estão se despedindo do mercado, que estão morrendo. Fui aqui em São Cepé, tinha uma rádio ali. Não estou lembrando o nome dela agora. E a de Júlio de Castilhos, que também estava muito mal, etc., mas nenhum quis vender. E eu continuei com o sonho na cabeça, guardei o dinheiro. No Banco Bahia, tinha Banco da Bahia, né? Banco da Bahia. Aí o Jaime Pinto comprou as ações da Rádio Guaratã, se tornou sócio na Guaratã e lutou muito para tentar reerguê-la, que ela estava muito mal, e o Coser, que veio de Santiago, ele era gerente do Jaime lá em Santiago, veio para Santa Maria para dirigir a Rádio Guaratã, me procurou na Gilp. Ah, nos ajuda, Zap e tal. E eu fiz tudo que podia. Mas era tão difícil a situação que ela melhorou, mas estava longe. Aí quando chegou em dezembro, o Jaime me disse assim, quero falar contigo, Zap. Vamos entrar no carro. Ele tinha, eu acho que era um daqueles compridos, acho que era Cinca, né? Cinca Xambora. Fomos até o sétimo RI e voltamos para a rádio, que era no acampamento. Quero te vender a metade.
das minhas ações. Mas, Jaime, olha, eu guardei um dinheiro, que esse é o meu sonho, mas acho que o meu objetivo era comprar uma rádio pequenininha, uma rádio em Santa Maria. Não, a proposta que tu fizeres, eu vou aceitar, me disse o Jaime Pinto. Quer dizer, tu queria uma rádio pequena e acabou com uma rádio grande. Porque a Guaratã já tinha um era conceito. Santa Maria tinha nome. E a Guaratã tinha nome, tinha nome todo estado, até participou da campanha Legalidade. Queria pequena para começar, né? Uhum. Para começar. Aí quando foi dia 28 de janeiro de 1972, o Jaime ia para a praia com a Dona Ieda, sua esposa, e parou ali na rua Alberto Pasqualini, onde ela era Gil. Zap faz o contrato, compra metade das minhas ações. Eu tirando a administração de empresas na federal, digo, nossa senhora, e agora? E se dezembro, porque era uma complicação terrível, né? Dívidas trabalhistas, tudo, etc, etc. Acabei comprando metade do Jaime. E aí tocamos o barco para frente. E hoje tu tem uma rede, né, Zap? Como é que foi a realização e a concretização de uma rede, principalmente na questão da Rádio Nativa, que é uma das primeiras rádios a se dedicar à cultura gaúcha, né? E hoje... A rádio que é campeã da audiência, que é a Nativa, né? Todo mundo conhece e escuta a Nativa em todo o estado, em todo o Brasil, porque escuta seguidamente a Nativa, o Brasil inteiro manda mensagem para você através da internet. Né? É, o sonho começou assim, né? Com a Rádio Guaratã. É, eu não sou o proprietário das emissoras, eu sou um deles. Nós temos parceiros queridos, nós temos o Pedro Farias, sim, lá de Osório. Mas, obviamente, que isso aí, isso nós, está escorado no teu nome, né? Nós temos o Wilson Carlos Cirolini, de Restinga Seca. Nós temos o Alcides, meu irmão, que tu conhece. Nós temos o Johnny Rosa, que tu conhece. Nós temos o Juscelino, lá em Alegrete. São sócios, é um grupo. É um grupo. Mas aí, retornando, após a Rádio Guaratã, ficamos sabendo que em Restinga Seca, o Ari Flores, na época, tinha conseguido um canal junto ao Ministério das Comunicações, e não colocou no ar a rádio, ela ficou perempta, foi declarada perempta. E nós começamos um trabalho para que o Ministério reabrisse o edital e depois acabamos então colocando a primeira emissora de rádio de Restinga Seca, né? Depois veio a Rádio Osório, de Osório, e ali... Tu gosta da questão Nativa, porque de vez em quando tu escreve uns versos também. A Nativa, ela surgiu numa época em que ninguém acreditava em FM, te lembra, né? Sim. Era só AM. FM não acreditava que fosse ter sucesso. Tanto que o Jaime me disse assim, não, Zap, se tu acha que vai dar, eu vou entrar, mas eu não acredito. Rádio é AM, me disse o Jaime, lá em Santiago. E a gente sonhou com a Nativa, nós lutamos mais ou menos 10 anos para conseguir esse canal. Foi uma história muito difícil, mas de que a gente tem que persistir, tem que ter persistência. Porque quando abriu o edital, acabaram aparecendo 6 pretendentes. Nós acabamos perdendo, porque nós não tivemos, não temos e não pretendemos ter vínculo político. Porque nós achamos que... dirigentes de emissoras, sócios de emissoras, têm que ser independentes. Todos esses parceiros nossos, eles são independentes e buscamos com que as emissoras sejam independentes. Então, acabamos perdendo. Abateu-se uma tristeza tão grande que nós queríamos até abandonar daí o mercado. Depois de ter buscado a solução, na época, com deputados federais, senadores, todos esses nomes que havia na época, um dia o deputado federal Oswaldo Nascimento da Silva nos encontrou na Avenida Medianeira, na frente do Veracruz, e disse, Zap, gostaria muito de ajudar, mas eu não tenho força. Se alguém tem força, é alguém que nem é mais político, ele tinha perdido a eleição, que era o deputado Nelson Marquezan, que era funcionário do Banco do Brasil. Como ele perdeu a eleição, ele teve que retornar para o Banco do Brasil e estava num cantinho lá. E o Nascimento disse assim, olha, quem pode, talvez... porque criou uma amizade muito grande com as altas autoridades do país, é o Marquesan. Que inclusive até me botou na justiça quando andei dizendo umas coisas que eu não podia dizer. Esse é o Nascimento. Aí nós chegamos lá no Banco do Brasil, ele estava lá num cantinho, numa pecinha, com as 15 mil assinaturas que nós tínhamos da comunidade de Santa Maria. Ah, tudo isso aí eu sei. Eu só não sei como é que vocês perderam esse canal. Nós também não sabemos.
De vez em quando eu vou a Brasília. Quando eu for, eu vou ver se o ministro Antônio Carlos Magalhães era meu amigo mesmo ou se era por interesse. Uhum. Daí eu ligo para ele, ligo. Ah, dali uns 15 dias ele ligou. Olha, estive lá e perguntei ao ministro: ministro, aonde é que ficou a justiça? Onde aqueles guris que o senhor sabe é que deveriam ter ganho? Marquesão, eu sou político. Essa decisão é uma decisão política. Por isso que os guris não ganharam. Não, só lhe perguntei onde é que ficou a justiça. E aí o ministro disse para ele: abrirei um novo edital e esses guris vão botar essa rádio lá. Marquesã, que conseguiu esse edital, nós somos gratos por toda a vida, né? E aí a Nativa foi a primeira emissora do interior do Rio Grande do Sul a segmentar-se em música nativa. Um dia no Ministério das Comunicações, a gente tentou relatar para eles, agora 4, 5 anos atrás, que se aparecer alguém dizendo assim: olha, eu pago a metade do faturamento de vocês para ter só uma hora de música tal, seja do que for que não seja nativo, e pode ser à meia-noite. Não vai entrar, não. Não vai entrar. Ela só toca música nativa de ponta a ponta. E música de qualidade, né, Zap? Mas fala do teu lado, Galderi, porque tu também, tu já fez versinho, tu já fez música, tu e o teu irmão, Alcides, participaram, incentivaram a criação da Tertúlia aqui em Santa Maria. Tu gosta desse lado nativo, já faz parte do teu sangue, né? O Alan, é o seguinte, ó, é que qualquer pessoa, no meu entendimento, que pegar uma série de letras de músicas nativas e ler, a pessoa pode ser o que for, mas se ela conseguir ler, tiver um tempinho para ler, várias, não é uma nem duas, letras nativas, a pessoa tem que gostar. E eu gostei por causa disso, tem letras ali que tu te emociona, sim, né? Se emociona. Por isso que passei a gostar. Até fiz uma letra uma vez para disputar lá em Alegrete. Uhum. E até ela se classificou. Está no CD. Acampamento da Ilusão. Mas as letras são muito bonitas, né, gente? Sim. Muito bonitas. Já a gente nota assim no setor do teu serviço, nas tuas empresas, vários funcionários que estão anos contigo. Praticamente uma família que a gente olha aqui. A gente chega aqui e vê as pessoas assim de longa data, né? Né? Tem um mural aqui do lado, a gente vê o Derli Vargas, Itaúba, Paulo Corrêa. Paulo Corrêa é um outro ícone, né? Quantas pessoas estão contigo aqui, o Fernando Adão Schmidt, cara que fizeram a história e estão sempre contigo, né? Como é que tu mantém esse clima e fazer essa equipe ficar contigo todo esse tempo? Mas são pessoas que, apesar da idade, né, Jair Alain, elas são ainda competentes, têm credibilidade, e não é a idade que faz com que elas não possam comunicar com qualidade. Não é por causa da idade. Temos aí o Chimitão, tá ali, ó. Sim. Chimitão tá com 77 anos de idade. Não querendo puxar a brasa pro nosso assado, mas tu que conhece rádio... Eu conheço. É muito raro tu ter alguém no rádio do Rio Grande do Sul que, de madrugada, das 4 às 6h30, consiga trazer tanta comunicação e com tanta qualidade como o Chimitão traz. Então, por que perder um profissional dessa envergadura? Porque está com 77 anos, se está com toda a qualificação. Não tem porquê. Não. O que me surpreende, sabe? Porque no ramo da comunicação, a coisa mais comum é a rotatividade de funcionários. E as tuas empresas não têm isso. Isso aqui é um quadro já bem antigo. O cara chega aqui, estão todos aqui dentro. Isso é uma coisa raríssima acontecer. Numa emissora, e tu consegue isso, manter a mesma equipe há quantos anos já? Mas aí tu tem que agir como se fosse uma família. Tu tem que ter afinidade com eles, e eles com a gente, né? E nada impede que tu tenha tua família te ajudando aqui também. Claro, claro que não. Tu, como é que tu influencia eles, tu convida eles, tu quer que eles sigam a carreira dentro da comunicação, ou tu deixas à vontade? Não, eu deixo à vontade. Uhum. Eu sempre digo... O filho, cujo pai é médico, o pai não pode obrigar o filho a querer ser médico. Eu deixo eles à vontade. E que eles... Eu acho apenas uma coisa, não para eles, para qualquer pessoa. Meu filho, trabalha naquilo que tu tenhas paixão. Senão não tem sucesso. Tem que trabalhar naquilo que tu gosta. Agora, o Zap, quando fala dos filhos, tu fala com orgulho de brilhar os olhos, né? Mas eu... Que coisa mais importante do que filho, eu te pergunto. Não tem, né? Filhos com sucesso, né? Não tem, né?
Teus filhos estão andando bem na vida. Nós temos a Márcia, que é a advogada, é a mais velha. Conceituadíssima. Depois nós temos a Cristina Medianeira, que trabalha aqui comigo. Né? Nós temos a Jana, que está no final desse ano, ela é doutora em psicologia. Fez até uma parte do estágio em Portugal. Nós temos o Cláudio Albert, que faz no Galpão, esse está no microfone aqui conosco. Ele é muito faceiro assim no microfone. Programa no Galpão. E sai bem na parte da noite, o Albert. E ele é bom também na parte técnica de transmissores, tudo. É muito competente nessa área. E tem o mais moço, que tem 17 aninhos, vai fazer dia 18 de março, vai fazer 18 anos, que é o Olívio Daniel. Já andei dando uns toquezinhos de microfone, tem uma voz bonita e larga bem. Mas ele também está realizando um sonho que eu não pedi para ele e que eu fico muito feliz. Ele está vestindo a camiseta do Sub-19 do Rio Grandense. Eu fico muito feliz. Aliás, o futebol faz parte da vida. O Rio Grandense deve muito também do trabalho. Tanto só de verde, a gente está com a camisa igualzinha do time do coração. É que eu nasci ali, bem dizer, dentro do Rio Grandense. O meu avô Alcides, com 5 aninhos, me levava todos os domingos nos jogos do Rio Grandense. E depois o Tola, que era meu tio, que era jogador. Era Banha, Brandão e Tola, Joel, Salamone e Avanil, Costela, Samuel, Buraco, Paulinho e Valandro. O tio Tola me levava em todas as partidas por aí afora, então passei a ser rio-grandense de coração. Né? Fala em coração, esse dia nós chegamos aqui na... fazendo uma reunião aqui no setor da comunicação do Zap, eu estava numa reunião com a turma. E quando terminou a turma, eles entrem! E vocês vão fazer agora o final da nossa reunião. No final do ano, tu fez uma música cantada religiosa. Nos teus programas também, tu inicia com a religião. A religião na tua vida, Zap? É assim, ó, Jair Alain, acho que para ti também, para o teu colega Peters, para o Puchals, toda pessoa que desejar de maneira bem simplesinha, é bem simplesinho, saber que existe um ser superior, pode chamar de Deus, chamar o que tu quiseres, mas qualquer paradinha, tu vai ver que Deus está em tudo que é parte. Existe esse ser. Quando tu tiveres essa crença... Tu foi cursilista, Zap? Fui, Padre Chico, também fui cursilista. E aconselho todo mundo que puder ser também cursilista. E Santa Maria, Zap, se amor tu tem por Santa Maria, tu não sai daqui, tu aplicou em Santa Maria, acredita em Santa Maria. O que é Santa Maria para ti, a cidade? É uma cidade querida, próspera e que tem um detalhe que é marcante no meu entendimento. Ela é cercada pela natureza. Você para e olha para o lado da serra, aqueles cerros esmeraldinos que nos tocam. Então é uma cidade muito querida. Eu adoro Santa Maria. A comunicação Santa Maria tem uma participação importante no progresso da cidade, na construção da Universidade Federal de Santa Maria. Qual é a missão, o objetivo das tuas emissoras, assim, a missão básica dentro de Santa Maria para que atenda as reivindicações de Santa Maria, Zap? O que tu coloca à disposição caso, de Santa Maria? Por exemplo, a Rádio Imembuia, o próprio slogan dela já diz, a rádio da gente daqui. O que tenta fazer a Imembuí? Atender os anseios da comunidade. No caso da Imembuí. A Nativa. Qual é o slogan da Nativa? Orgulho de nossas raízes. Então, nós lutamos na Nativa para fazer com que esta cultura que cresceu violentamente com a Revolução Farroupilha e que está impregnando até os dias de hoje e há de continuar, nós defendemos este caminho do nosso Rio Grande do Sul amado. Tu te sente realizado com tudo que tu já fez ou tem muita coisa para fazer ainda, Zé? Quem disser que está totalmente realizado, parou. Sim. Então a gente tem que estar sempre querendo ir adiante, não no anseio de bens materiais, mas de estar por dentro de ti, emocionado. Então eu acho que quem disser, olha, eu não quero fazer mais nada, eu já terminei o que tinha que fazer, ele parou. É verdade. E é esse teu caráter, de quem que tu herdou esse caráter? Qual foi a influência que tu teve para ter o teu caráter de batalhador, de sonhador, de pai de família, tudo isso aí? Quem é que te inspira mesmo? Eu me inspiro muito num dos meus avós. Gostei dos dois. Um me colocou no Rio Grandense, com 5 aninhos,
e o outro me ensinou coisas básicas e fundamentais da vida, que é a honestidade, que é a responsabilidade, pagar contas em dia, acreditar, que foi o vô Oscar Henrique Zappi que foi chefe das oficinas da Aviação Fera. É verdade. Esses dois foram, claro, depois tem, quem é que não valoriza o pai, a mãe, tudo, mas assim de uma maneira mais forte, creio que os avós. Olha, Zappi, eu agradeci para ti, eu acho que eu agradeço em nome de toda Santa Maria, por tudo que tu representa, por tudo que tu é, o ícone da comunicação, o ícone de Santa Mariense, da pessoa ligada a esta terra, que luta por esta terra. Eu fiz questão de fazer entrevista contigo, exatamente. Aliás, tu sabe que minha admiração por ti já foi, confessa, há muito tempo. Te assisti desde criança na Rádio Membrudo, a minha irmã cantava, né? A Rosilene Siqueira cantava. Parece jovem ainda. É, 6.3 já na Cacunda, mas bem vivido, exatamente, porque eu sempre tive o radinho sempre ao lado. No tempo das caixas de abelha que tu falou, aquelas caixas que eu escutava, Rádio Membrudo. E uma vez, quando a Rádio Nacional saiu fora do ar, a gente escutava a Rádio Membrudo lá no Rio de Janeiro, com vocês irradiando. Cara, Santa Maria, talvez as pessoas nem tenham consciência da importância que vocês têm para o progresso da cidade. Obrigado pela atenção, cara. Sucesso sempre para ti, porque o teu sucesso, o sucesso é Santa Maria. E obrigado também por ter me influenciado. Estou na comunicação, grande parte também, ouvindo profissionais que nem tu, que me levaram a gostar do rádio, a gostar da comunicação. Jair Alain, te agradeço de coração. Você falou demais a respeito da minha pessoa, mas eu fico muito falei agradecido. Falei de menos. Ao homem de Três Barras, ali por Charles, ao Peters, o nosso muito obrigado. E parabéns pela iniciativa de vocês de trazer pessoas para que a gente conheça o dia a dia de cada cidadão santamariense. Muito obrigado. Um grande anfitrião. Obrigado, meu irmão. Ah, rapaz, esse abraço aqui. Outro valeu, Gary. Significa muito para mim, tá, cara? Valeu. Fica com Deus. Grande. É, Deus abençoe vocês. Tamo com Deus. Tamo com o Zap, tamo com Deus. Ok? Obrigado pelo carinho, obrigado pelo respeito, obrigado pela audiência e até a próxima.